Tu sabe que eu moro na cidade mais verde do Brasil? João Pessoa? Eu não digo o melhor lugar do mundo, mas eu digo um dos mais bonitos do mundo, com certeza. É muito lindo, muita beleza natural, muito verde. João Pessoa é uma das cidades mais verdes do Brasil. É limpa, é relativamente tranquila. O povo é muito carinhoso, assim, muito simpático, acolhedor. E muito bonito. E João Pessoa tem muita, muita, muita mulher, muito bonito. João Pessoa também. O povo é bonito, João Pessoa, vê se. É onde o sol nasce primeiro, bem alto assim. É um morro no mar. Aí você vê assim, é lindo, lindo. E tem um espaço cultural, tem um monte de coisa lá, ponto turístico. Tem Areia Vermelha, que é uma ilhazinha que a gente tem, uma ilha flutuante. Ela some a depender da maré. Ela é relativamente pequenininha, então todo mundo se conhece. Por exemplo, num domingo, todo mundo vai para os mesmos lugares, é as mesmas praias, é muito tranquilo. Eu sou da Paraíba, esse lugar. A cara desse povo tem a minha cara, faz sonhar. Minha joia rara. É bom estar no ponto mais oriental. Eu sou muito.